Então, rapaziada, faz o vídeo aí pra vocês com a amiga, minha amiga Giovana. Fala aí. A ela aí. Né, lindo? Então, vamos fazer um eu nunca que razoável, né, Giovana? Razoável. Obrigada, né? Agradeço. Razoável. Sem enrolação, vamos pro primeiro aqui. Vamos aí. Eu nunca. Ah, esqueci, eu nunca fui. Eu nunca fui expulso da sala de aula. Nunca. Exemplo, né? Eu já. Ó, da época. Beber água, hein, água. Eu já. Na aula do Eric, ele mandou sair falta. O dele. Todos, assim, aquele típico que todo mundo falando. Fui falar um A. Ele me tirou de sala de aula. É incrível, cara. É incrível. Agora. Próximo. Isso aqui nunca. Não, sei, né? Eu nunca nadei pelado em uma praia ou cachoeira. Não. Não, Giovanni. Lógico que não. Não. É. Ué, e você? Não, eu nunca. Eu nunca. É. Pensou aí. Eu esqueci de responder. Não. Vamos pro próximo. Eu nunca passei mais de 2 dias sem tomar banho. Não, eu gosto de tomar banho todo dia. Eu também, eu nunca. Será? Sacanagem. Não, um dia eu já fiquei. Se todo mundo fez isso um dia. Um dia eu já. Provavelmente. Não, quero que você responda isso aqui, ó. Eu nunca fiquei obcecado em stalkear alguém nas redes sociais. Ah, bebeu. Bebeu. Eu também já. Mas coisa passada. Quem nunca? Quem nunca, né? É foda, né? Tá de alguém. Agora o próximo. Eu nunca criei uma conta fake nas redes sociais. Não cheguei a esse ponto. Não sou tão maluca. Ué, então eu sou maluco, então. Que eu já. Isso? Não esperava isso de você. Não esperava. Não, mas é não pra stalkear alguém. Pra outras coisas, tá? Queria zoar com a cara da pessoa, né? Também. Esse aqui não tá, né? Eu nunca fui parado por policiais. Se você nunca. Não. Eu já. Não. Uma vez. Penso. Caramba. Não, o engraçado foi tipo assim, tava eu e meu amigo, né? Nós tava atravessando a rua do Royal Novo ali. Pô. Aí, o jeito que a gente atravessa a rua, a gente atravessa meio andando assim, correndo ao mesmo tempo, nem olhando pra lá. Aí a gente tava vendo o carro da polícia, mas pô, a gente viu, né? Não, a gente tá devendo nem nada. Aí eu tava indo no Senai. Aí na rua sem saída. Aí de repente, pôs um barulho de freada de carro, jogando o carro acima da gente. Vem com a arma, levanta a mão os dois. Nada. Olha, tá? Aí. Não, olha a pergunta do policial, hein? Eu falei que ia no Senai, né? Ele perguntou assim: você não fazer o que lá? Caso que eu respondi pra ele: o que eu vou fazer no Senai, cara? O que eu vou fazer no Senai? Oh! Sacanagem. Mas é isso, eu já. E agora o próximo. Eu nunca fui assaltado. Não, graças a Deus. Também não.
Não, só tá tem gente só na sala de colégio, na sala de aula, né? Bacana. Sala de aula, eu roubava minhas canetas, minhas borrachas. Então vamos lá então, próximo. Eu nunca fui demitido. Depende do ponto de vista. Ah, eu nunca fui, não. Eu nunca trabalhei. Como assim, você não... Seu ego, fala. Vai trabalhar, vagabundo, sai dos sites. E aí veio a pandemia e, tipo, automaticamente fechou e eu parei de trabalhar. Então não foi exatamente uma demissão. Não, é, não foi, não. Agora o próximo. Eu nunca fui expulso de uma festa. Eu nem vou em festa direito, então não... Eu nunca tive algum perfil de rede social hackeado. Eu já. Acho que ninguém nunca se interessou em me hackear. Eu já. Sou muito falado aí. Famosinho. Assim, esse aqui é tanto pra mulheres quanto pros homens. Tipo assim, se você ficava com alguém, eu namorava, assim, eu nunca desconfiei do meu parceiro. Eu nunca namorei de casa, então não. É, é uma merda. É foda ter aquela desconfiança, né? Opa, penso. Que escolhi? Agora o próximo. Eu nunca implorei para algum ex voltar pra mim. Não, isso não. Não, não. Se orgulho, tiver... né? Orgulho não deixa, graças a Deus. É, esse é o lado bom do orgulho, né? Você não... Certeza, tudo tem um lado bom, né? E ruim também. Verdade. Agora o próximo. Eu nunca tive um namorado virtual. Não. Eu sou demais. Eu sou demais, mano. Não é bem aquele namorado. Ele. É. Eu entendi. Você já é no já, né? Baby, é. Acontece, faz parte. Acontece. Agora aqui o próximo. Eu nunca tive que terminar com alguém que eu ainda amava. Calma aí. Fácil não é, né? Você já? É que deu uma pequena travada. Você bebeu? Eu bebi. Pô, se eu soubesse agora, ué, se eu soubesse que tinha travado. Calma aí, espera eu voltar. E agora o próximo. Eu nunca fui ignorado no WhatsApp por alguém que eu gostava. Não. Já. Eu acho. No começo, já. Ruizão isso, né? É, mas depois, né? O mundo girou. É. Calma aí. Agora, vamos fazer algumas nós mesmos. Você faz um sumo, vai lá. Um eu nunca aí, qualquer um. Meu Deus. Pode começar. É. Pois, eu vou falar também, né? Eu sou muito ruim nisso, cara. Não sabe, não? Não, de raciocínio é lento. Eu nunca... Pode falar? Pode. Briguei por alguém que eu gostava. Não. Você já? Não. Vou mandar uma aqui, vem. Eu nunca... É. Quem não... Vai? Eu nunca chorei. Ah... Não tem motivo? É, por alguém, assim.
Se chorou, foi pro game, então vamos lá. Foda. Pois é. Eu nunca dormi no ônibus e perdi o ponto. Não, eu quase nunca pego ônibus, eu não gosto de ônibus. Ah, já são canela, né, meu? É, tá ligado. É, não tem mais nenhum pra fazer, não? Não, vai ter. Nossa, esse aqui. Agora, esse aqui. Calma aí. Ah, eu nunca me engabi por algo que eu não fiz. Não. Eu já fiz isso, mano. Que feio. Ah, normal. Normal. Calma aí. Eu nunca pintei o cabelo de alguma coisa estranha. Eu só pintei de preto. Assim. Eu clareei meu cabelo, mas agora não dá nem pra ver, mas não foi estranho. É, não foi aquela. Eu nunca tentei cortar meu próprio cabelo. Já. Você cortou? Você chegou a cortar? Cheguei, mas não deu muita diferença não, ainda bem. Ai, nem apareceu direito, não. Não, eu cortei minha franja tortinha, mas... Deu pra esconder. Eu nunca sofri bullying na escola. Ah, vocês me zoaram, mas bullying nunca considerei como bullying. É... É, zoação tem nada a ver, não, né? É, assim. Não considerei bullying, não. É, não conta, não. Então, deixa eu falar, também não. Eu nunca tive paralisia do sono. Sei já. Mano! Teve isso já. Caraca, é muito louco. Ah, mas... como que é isso, exatamente? Mano, eu tava tendo um sonho muito louco, muito estranho. Aí eu acordei assustadona assim, eu não conseguia me mexer e eu olhava assim pros lados, tava tudo escuro e eu não conseguia mexer e, nossa, me deu muito nervoso. Eu queria dormir de novo e eu não conseguia dormir, eu parei muito louco. Você é louco, eu nunca tinha isso não. Eu nem durmo muito assim. Você dói muito, né? Caramba! Oh, imagina, deve ser uma coisa... Nossa, mas você é louco, querido. Não queria passar isso, não. Aí é doideira, tá? Foi uma vez só, mas é louco. Vai. Eu nunca tive uma experiência paranormal. Paranormal. O que seria paranormal? Depende, né? Uma vez eu fui brincar aquela brincadeira do copo com a minha prima. Mas eu, tipo assim, não deu em nada. A gente ficou com muito... É, você nunca viu a brincadeira do copo? Eu não sei explicar agora. Que, se eu não me engano, acho que o copo mexe sozinho, alguma parada assim. Só que a gente ficou com muito medo. É louco. Eu nem sabia, não. Você tá doido. Lembra do compasso? Aham. Só que já eu forjava, eu ficava soprando. Aí, tipo, não acredito que isso tenha sido paranormal. Aí, o Wi-Fi sai na hora do meu. Eu nunca tive salário, eu já tive um dia assim. Eu nunca acabei com todo o meu salário uma semana depois que você vi. Você já trabalhou. Eu fico controlada com dinheiro. Nunca gastei tudo de uma vez só. É que soube administrar, né? Exatamente. Mãe, só mais dois só. Pensam aí, jogo. Pensam aí. Opa, aí é tenso. Sobre algo
sobrar uma pessoa que a gente já gostou. Tipo assim, uma pessoa que já gostou, por exemplo, entendeu? Sobre ela. Eu nunca fui chifrudo. Caramba. Queixa, mano. Mas ele tirou as contraprovas, sim? Tirou contraprovas? Claro, lógico. A gente investiga tudo, viu? FBI, né? É lógico. Mas é verdade mesmo, como as mulheres falam, quando ela quer descobrir algo, já era. Mano, e pior que é verdade, instinto, cara, parece que a gente sente quando vai verdade, cara. É muito louco isso, muito louco. Doideira, tá? Isso é louco. Então, acho que tá bom, né? Porque é muito já, né? Tá bom. É... Então foi isso, galera. Se vocês quiserem mais que a Giovana venha aí, né? Vocês tem que falar, pô, tem que falar. A Giovana vai voltar aqui? Vai voltar, Gil? Canal. Vai. Valeu. Dá um tchau aí, Giovana, pra ele. Tchau.